vida, você conseguiu um Thunder Tank. E você construiu só com a sucata que apanhou da espaçonave. Salvei. Com o equipamento que salvei da nave. Devo admitir, Pantro. Não imaginei que você conseguiria fazer isso. Está brincando? Você está diante do campeão de talentos do universo. Ah. E parece que vem vindo uma tempestade. Essa coisa não enferruja, não, hein?